Então, item 24, processo 48.500.33.08.2013.25. Recurso administrativo interposto pela CELG Distribuição S.A. em face do AI CELG 16/2010, lavrado pela Agência Goiana de Regulação e Fiscalização de Serviços Públicos, decorrente de não conformidades detectadas na execução do Programa de Eficiência Energética da concessionária. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Contra o AI 16/2010, mediante o qual a AGR lhe aplicou penalidade de multa de mais de R$1.400.000 em decorrência do descumprimento de metas dos projetos apresentados no âmbito do Programa de Eficiência Energética do ciclo 2005-06, a CELG interpôs recurso. Aí tem a tabela, enquadramento e a multa. Consultada, a SFE opinou pela manutenção da multa aplicada. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de auto de infração aplicada pela AGR. A Procuradoria alinha-se à posição da SFE e opina pela manutenção da multa aplicada em face da presunção de legitimidade dos atos administrativos. O recurso é tempestivo. A proposta das alegações da CELG verifica-se que o atraso na conclusão dos projetos de eficiência energética não tiveram motivações externas à concessionária, pois ao apresentar tais projetos, a concessionária conhecia os problemas para sua implementação e o tempo necessário para sua execução. Além disso, deve-se ter presente que o ato de infração lavrado pela AGR apresenta de forma detalhada e justificada a definição da dosimetria, observando o que estabelece a resolução normativa 63/2004. No entanto, cumpre ressaltar que, embora com atraso, os dois projetos foram concluídos em setembro de 2009, conforme informado no ofício PR-065/2010. Por esse motivo, entendo que o critério abrangência deve ser reduzido para 50%. Além disso, verifique-se ainda que os dois projetos obtiveram uma economia de 28,98% em relação ao valor inicialmente previsto, ou seja, era feito por um valor menor do que o que tinha prometido, razão pela qual esse percentual também deve ser descontado dos 50%, o que totaliza 35,51%. Assim, utilizando os critérios aplicados pela AGR para o cálculo da multa, alterando-se o critério de abrangência, tem-se que a multa passa para pouco mais de R$509.000. Quanto ao pedido de conversão da multa em advertência, deve-se ter presente que não é de pequeno potencial ofensivo ou não conformidade apenada, motivo pelo qual não está atendido o requisito disposto no artigo 8º da Resolução Normativa 63 de 2004. E a proposta, se a empresa tivesse gasto nos dois projetos o teto, para a eficiência energética, considerando toda a receita da empresa, esse gasto total seria de pouco mais de 3 milhões. Então, e para dois projetos que foram entregues, embora atrasados, a multa de 1 milhão e 400 eu achei bastante elevada. Do exposto, considerando que consta do processo, voto por conhecer do recurso interposto pela CELG contra o AI 16, lavrado pela AGR, e dar-lhe parcial provimento a fim de reduzir a multa de R$1.401.215,92 para R$509.285,30, que deve ser atualizado nos termos da legislação vigente. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. O Procurador da Diretoria decidiu por conhecer do recurso interposto pela SEGD contra o auto de infração 16/2010-AGR e dar-lhe parcial provimento a fim de reduzir a multa de R$1.401.000 para R$509.000. Próximo item.